comigo, eu acho que o único convidado que vai estar literalmente presente, o Cassim. Antes eu queria agradecer o Cassim, porque o Cassim ele não tá aqui só sentadinho, porque ele veio especial, ninguém se sinta ofendido, magoado, o Cassim tá me ajudando a produzir tudo. É uma pessoa que eu admiro, uma pessoa que tem sintonia, além de ter todo o know-how também, porque precisa ter, não adianta só ter conexão e só ter sabedoria, só saber de meditação, hipnose, fazer meditações que arrasam no YouTube para criança, não resolveria pro que eu precisava de 18 horas com um suporte técnico que eu não tinha nem ideia, eu achava que era só ligar meu celular e fazer a live, aí quando eu falei com ele falou, conta só a primeira linha, ele falou, dois geradores, eu falei, ah, gerador pra quê? É só ligar o celular? Ele, não, você tá maluco, são 18 horas. Então, foi isso. Queria agradecer ao Cassim e falar pro pessoal, eu queria que você falasse um pouquinho da tua vida, como você migrou, entendeu a meditação, as meditações que você faz no YouTube para crianças, que eu traz insônia também, que eu vejo o impacto que gera nas pessoas pelos comentários, como essa meditação, essa hipnose e que você estudou também a fundo, autoconhecimento entrou na sua vida, como entrou na sua vida? Primeiramente, honrado pelo convite, pelos dois convites, né, em fazer parte desse time fantástico de pessoas que você conseguiu reunir, né, a sua luz atrai esse tipo de pessoa e fazer parte disso é uma honra para mim, obrigado. Cassim, quero fazer uma live, bora? Mais ou menos 24 horas de live, bora? Vou ir para Campinas fazer teu estúdio. Bora! O que precisa? Calma, deixa eu fazer uma lista aqui. Ó, o gerador, internet, backup, a iluminação. Mas por que tudo isso? Por que é só ligar? Não, não é, calma. Cara, que trabalhão lindo, né? Lindo, lindo. Porque o bastidor é aquela história. Quem vê o show não vê o bastidor, né? Não vê tudo que funciona nos corredores. Você fez inúmeras palestras, né? Conhece bem o background, os bastidores, mas as pessoas, na grande maioria das vezes, estão ali na frente assistindo e vê aquele minuto de palco, né? E é a história do iceberg, né? É uma hora de palco para 23 horas de um dia cheio de muito trabalho. Então, isso é muito bacana, é brilhante. Parabéns pela coragem, parabéns por tudo isso. Não podia deixar de falar e honrar isso aqui. Obrigado pelo convite, parabéns por tudo. E falando da meditação e da hipnose, desses mistérios da mente, é o que me fascina. Eu me lembro, eu tinha 17 anos, eu li o primeiro livro que falava da mente, que era o livro do Dr. Joseph Murphy, que era O Poder do Subconsciente. Quando eu tinha 17 anos, era em 97, eu nasci em 80, fica fácil fazer essa conta. Então, pouco se falava, nós garotos da minha idade, 17 anos, sobre esse tipo de assunto. E pouco se falava em leitura também na adolescência, naquela época. E me fissurou demais isso. E eu fui fortemente impactado por uma coisa que hoje, né, com tanto acesso, tanta internet, tantas palestras, tantas pessoas incríveis que a gente pode acompanhar em lives, YouTube, Instagram e tudo mais, a gente tem mais acesso. Na época não era muito assim, a internet era discada, né? Você pegou essa época aí, obviamente, né? Temos uma idade parecida ali, né? Então a internet discada, a gente ganhava CDs, né, com 800 horas grátis, era difícil acesso, a gente estava ali. E aquilo me impactou bastante. Eu tinha daí os meus 19 para 20 anos, minha mãe resolveu fazer psicologia e na época minha mãe não digitava, não tinha essa prática de computador, eu digitava os trabalhos dela e lia muitos dos livros de psicologia dela. E me aprofundei no assunto por curiosidade. Depois, muito tempo mesmo, em 2015, foi quando eu tive uma grande perda na minha vida, que está inclusive no meu release, para quem acompanhou todo o nosso processo, viu? O meu quarto filho, o Leon, ele faltando 15 dias para o parto, a gente teve um diagnóstico de que o coração parou de bater, ele simplesmente deixou de viver. Faltando 15 dias, minha esposa fez um parto normal, que ela já estava em busca desse processo de parto humanizado, né? Nós temos gêmeos, que hoje tem 7 anos, na época eles tinham 2 para 3 anos. E eu tenho um filho maior de idade, já hoje tem 19, que na época tinha seus 15. E essa perda, esse impacto foi uma coisa, não tem palavra para descrever, isso me colocou num caminho, uma interrogação muito grande, e eu comecei a buscar. A minha primeira busca foi por inteligência emocional. Eu comecei a ver pelo YouTube as palestras e entender o que era isso. Nunca tinha ouvido falar até 2015 para 16, 35 para 36 anos, veja bem. E aí eu comecei a buscar, comecei a me interessar, entender as emoções, entender que tudo era um pensamento, que o pensamento gera emoção, a emoção gera uma ação, a ação gera uma possível crença, isso volta como... Entendi esse ciclo, cara, que fez muito sentido para mim, estourou minha cabeça. Falei, que massa! E aí, consumindo vários
dos palestrantes que são referências hoje em dia nessa linha de coaching, na linha de inteligência emocional. Eu preciso honrar o primeiro que me impactou, que foi o Paulo Vieira. E comprei o primeiro livro, fiz o primeiro treinamento, segui para os outros, descobri Tony Robbins, Eu Não Sou Seu Guru. E eu falei, nossa, cara, que incrível isso. E aí eu senti uma vontade de entender mais e estar do lado de lá, que era o lado de entender para aprender, para poder ajudar também, porque aquilo me ajudou. Aquilo fez sentido. E eu pude, a partir daquilo, ajudar minha esposa na época, que ficou muito até mais impactada do que eu. Imagina, as mães têm esse tipo de conexão, né? Diferente, não tem nem o que falar o que é. E ela pariu aquele filho naquela situação que a gente teve. E eu pude aprender, ajudar, entender, e aí veio a meditação. E aí, honrando mais uma vez o nome, Bruno Gimenez, a primeira meditação guiada que eu ouvi na vida. Uma meditação de 18 minutos, eu fui para um lugar que eu nunca tinha ido, acordado. Eu segui mesmo a meditação, guiada ao pé da letra. Eu segui, eu fiz todo o caminho, me conectei com algo lá, voltei. E quando eu abri os olhos, falei, cara, que incrível, que é isso, né? Eu preciso saber mais disso. E aí, como que eu estudei a meditação? Meditando. Guiada de todos os tipos. Meditação sem ser meditação guiada, né? Tentando me conectar comigo, tentando ficar em silêncio. Quanto tempo você ficou meditando, já se falou uma vez? 6 horas. 6 horas meditando. E eu ficava 15 minutos, falava assim, cara, que demais, consegui 15 minutos. Claro que isso não é uma competição, né? Você fala muito disso também, de não haver as competições. Eu até falo brincando que 6 horas... Claro que tem cursos, as pessoas fazem, mas sim, eu fiz isso por meses em casa e não recomendo. É muito, também é exagero. E aí também percebi que também a meditação na minha vida, assim, eu usei da mesma forma como uma droga, também como álcool, também como comida, também como shopping, como compras, também como vício para fugir de algo. Para fugir de uma dor, o lugar era tão bom, esse lugar que você encontrou. Sim. Em 18 minutos. Quando eu me encontrei em 18, eu aumentei ele para 30, por uma hora, por 2 horas. Foi como até o Murilo falou antes. Ai, eu não queria sair. Uhum. E aí eu não quis sair, então eu ficava aumentando o tempo. Entendo. Só que o que eu tava fugindo? Fugindo da realidade, da minha realidade, das minhas dores, do que eu precisava resolver. Então, por isso que eu brinco. Faz seu tempinho normal e volta o que você aprende lá pra cá e usa aqui. Eu falo muito isso hoje porque foi na vivência mesmo. Sim. Porque até eu perceber que isso também era uma fuga, uh-huh, na época eu achava que não, tô só iluminando. Uh-huh. Tô só virando luz. Ah, tá bom. Vamos olhar pra sombra, filhão? Vamos acordar pra realidade? Total sentido, total sentido. Por isso que não é uma competição. Exato. Por isso que eu tô até só trouxe isso por... Perfeito, perfeito. Foi exatamente isso que você falou, no sentido de ir para um lugar e falar, cara, que bom isso aqui, e fica esse vício do tipo, eu quero sempre, eu quero sentir isso sempre. E eu vou ficar presente no que você está falando, para a medida em que isso possa parecer uma fuga, porque é importante e interessante quando isso vira um lugar de ir, buscar recurso, ferramenta, poder voltar com isso e trabalhar com isso. E trazer essa sensação para cá. Tipo, estar aqui, entendendo que aqui... Eu tô no mesmo lugar. Porque não tem pra onde ir. Não tem. Não Se tem. Morresse agora, o Fernando morresse agora, eu não fui pra lugar nenhum. Eu continuei no mesmo lugar o tempo todo. Porque não tem essa separação. A gente tem a mania de achar que tá separado. É uma sensação. É uma sensação. Essa é a ilusão da separação. Não é só a separação eu e você. É de eu com o divino. Com o meu divino. Ou com o todo. Então, se eu morresse agora, eu continuaria no mesmo lugar. Eu nunca saí. É a mesma coisa conectada. Então, ir meditar ou não meditar é o estar em estado meditativo, entendendo que a paz já está aqui dentro. Eu não preciso buscar a paz. Uhum. Mas aí a ideia é, você faz a meditação, encontra essa paz, traz ela para cá e tenta viver o máximo possível presente nessa paz. O estado da presença já me lembrou um outro livro muito poderoso, que é O Poder do Agora. Que tem hoje o Praticando o Poder do Agora também. Do mesmo autor? É lindo o Esse Praticando, porque no início o Poder do Agora, ele é maravilhoso. Uhum. Mas eu, na hora que eu li lá atrás, no começo, eu falei, nossa, é incrível, mas o que eu faço com isso tudo? E agora ele lançou o Praticando o Poder do Agora, que eu reli e falei, nossa, ficou mais simples o passo a passo. Incrível. É que tá todo, não é? É que tá todo, é. Vou procurar.
quando eu li pela primeira vez, eu na verdade eu li uma, depois eu ouvi várias vezes. Fiz muitas viagens pelo meu trabalho como músico, e aí na van ouvindo audiobooks, audiolivros. E aí eu ouvi várias vezes. E o que mais me chocou ali, no melhor dos sentidos, foi ter a percepção, não, tá claro no livro, foi entender, foi quando eu vi a primeira vez, né? Eu vi e não consegui desver mais. A gente naturalmente tem a ilusão ou acredita que isso é o consciente, e quando a gente está dormindo ou no estado meditativo, que aquilo é o inconsciente. A proposta do livro de falar que é o contrário me colocou num estado muito interrogativo, que era assim, não, se você está no dia a dia, no flow, você está inconsciente, inconsciente da sua consciência, que na verdade é o estado que deveria ser o natural. Então não, isso praticamente é o inconsciente, e o consciente verdadeiro é quando eu estou naquele lugar, que não é longe, que não é distante, como você falou. A gente tem essa sensação porque é tão longe da realidade do dia a dia, é tão longe das coisas banais que a gente vive ao longo do dia, em vários momentos do dia, é tão distante que parece que é lá. Mas é aqui, só num outro lugarzinho, né? É como o Murilo fala, duas respirações da distância. Exatamente. É incrível, incrível. E isso também me lembra uma outra coisa interessante, você falou da hipnose, eu fiz uma formação de hipnoterapia. Vou anotando os livros e os cursos, que você já viu que é uma massa, né? Ele já foi falando aqui, vai anotando, porque já, só aqui já veio alguns nomes, alguns cursos. Foi, eu gosto, eu sou nerd nesse sentido. Eu me interesso muito. E aí eu leio muito, eu vou ouvir palestras, eu sofro da overdose da informação. Entendo isso, às vezes fico com uma estafa enorme de tanto ler, de tanto fuçar, mas não é porque eu me acho um intelectual, não, é porque eu fico fuçando. E eu sempre acho que eu preciso saber um pouco mais, que eu não sei o suficiente, então eu fico fuçando nessas coisas. E aí a hipnose, a formação em hipnose, com foco em hipnoterapia, trouxe coisas muito interessantes no começo. Na primeira aula, nosso professor é um cientista mesmo, e ele disse o seguinte, é o Fernando Ventura, que é, inclusive, professor de hipnose dos cursos do Massaro Gata. É o braço direito do Massaro Gata nessa linha de hipnoterapia. E aí o Fernando, a primeira coisa que ele trouxe é, bom, vamos lá, desmistificando, né? A pergunta clássica da hipnose. Mas e se eu não voltar da hipnose? A pergunta é, voltar de onde, meu filho? Não tem pra onde ir. Acabamos de falar, não tem pra onde ir. Nem se você morrer, não tem pra onde ir, você tá no mesmo lugar. Não sai desse lugar, não foi pra lugar nenhum, você tá no mesmo lugar. E aí é interessante isso, porque não tem como você não voltar, porque você não vai. Ah, mas se eu apagar, se eu esquecer, não existe isso. Não existe. É que as pessoas confundem muito por conta da hipnose de palco, aquela entretenimento, né, o show, que come uma cebola, acha que é maçã, come um ovo, acha que é, sei lá, um brigadeiro. Isso é uma outra coisa, né? Porque hipnose é um estado de foco, um estado de consciência, um estado diferente de consciência, onde as pessoas se permitem. E aí vem uma frase linda, maravilhosa da hipnose, que é, toda hipnose é uma auto-hipnose. Cara, ó, você que está pensando em hipnose, pensa nisso. Toda hipnose é uma auto-hipnose. Você precisa de um veículo, que é o hipnoterapeuta, ou hipnotista, como se fala também. Você precisa de um veículo que vai trazer a linguagem, que vai te encaminhar, que vai fazer aquele trajeto para você. A linguagem é muito importante o tom de voz, as palavras. Frequência, né? Frequência, a criação daquela jornada. Eu não sigo nas minhas sessões de hipnoterapia nenhum roteiro. Eu tenho um esquema, então eu sei como que eu vou fazer o transe, qual modalidade eu vou usar. E aí, eu tô trabalhando com um garotinho de 9 anos, e é uma linguagem. E ao mesmo tempo que eu tô trabalhando com uma outra mulher recém-separada, com um filho pequeno, é uma outra linguagem. E eu pus no meu release de apresentação, inclusive, aqui, o quanto é que eu considero importante a história de cada terapeuta, de cada pessoa que vai lidar com outra pessoa. Porque tem coisas que eu consigo ver porque o meu lugar permite. E não é permite no sentido de eu sou privilegiado. Não, é porque a minha história, ela é o que ela é. Ela é um fato, a minha história é. Eu não posso mudar isso. E isso é maravilhoso. Como eu não posso mudar isso? E eu posso olhar para isso, são recursos, são ferramentas que eu posso trazer nas terapias que eu faço. E a hipnose veio como uma segunda explosão na minha mente junto com a meditação. E aí o que eu entendi? Meditação guiada. Eu gosto de meditação com música ou com ondas hertz de fundo. Então é meditação guiada. É uma linguagem, é um caminho proposto para alguém que está falando. A pessoa do outro lado fecha os olhos, ela vai sentir alguma coisa, ela vai fazer aquele caminho. Ok, aí eu entendi a hipnose, a hipnoterapia. Tem uma linguagem, tem um caminho, tem olhos fechados, tem siga as instruções, né? Tem todo aquele cuidado que eu também me lembro da primeira formação em coaching que eu fiz, eu te convido a fazer, eu te convido a pensar, faz sentido para você. São coisas que, infelizmente, ou talvez felizmente, foram banalizadas por alguns setores aí, mas tudo bem, todo mercado tem isso, né? Mas faz muito sentido quando você pensa no fazer sentido.
tem como a gente parar de falar essa frase só porque alguém tirou um sarro dessa frase. Faz sentido pra você? Ah, lá vem o coach, cara. Eu falei com o Murilo agora, se fazia sentido pra ele, porque eu tô tendo uma percepção do que você tá me falando. Uhum. Como é que eu vou saber se ela é verdade? Não é porque eu senti, achei e acreditei em tudo que você tá falando, que o que você falou, ó, isso é legal também, a gente fala pro outro acreditando que o outro interpretou o que a gente falou. Sim. Mas a porra da comunicação não é assim não. O que ele tá falando pra mim chegou de um jeito em mim. Perfeito. E tá chegando de um jeito em você, em outro, em outro, em outro. Exato. Pra mim chega como verdade, como uau. Tem gente que vai falar, puta cara louco, é, cara, valeu, puta, valeu, para com esse papo, puta cara chato. E tudo bem. Tudo bem. Mas por isso que tem que perguntar se faz sentido o que eu interpretei, porque é a minha interpretação do que você está falando. Exato. E nessa de faz sentido, a resposta ela tende a ser muito interessante, né? Que ela pode ser um, cara, nunca pensei nisso. Ou a clássica, não entendi. E as duas tá tudo bem também, porque se não entendeu, quer saber mais, a gente pode aprofundar nisso, vamos descer mais na toca do coelho, né? E aí lembrando do documentário Quem Somos Nós, que eu vi em 2005, que também foi uma virada. Eu vou falar de virada e de explosão, gente, porque eu sou assim, sou intenso com as coisas, e aí quando alguma coisa é muito boa, eu explodiu minha cabeça, eu fiquei maluco. É assim, o Quem Somos Nós tem duas versões, tem uma versão mais curta do documentário, acho que é 1h50, e uma estendida que eu acho que é de 2 a 3 horas, 2h30 a 3 horas. E é maravilhoso, e aí a pergunta dos cientistas que estão ali, né? É, quanto você quer descer na toca do coelho? E quando a Alice desce atrás do coelho na toca, que ela entra no mundo, é, tem várias interpretações, né? Mas no mundo do subconsciente, do inconsciente dela, que ela começa a encontrar tudo aquilo, e o famoso gato maluco, que de maluco não tem quase nada, né? Aquela fatídica pergunta, né? Gato, gato, qual caminho eu vou? Tem dois, né? Escolhe. Depende, né? Onde você quer ir? Não sei, ah, então o que tu faz? Né? Escolhe um e vai. Se pra quem não sabe onde vai, qualquer caminho serve. É maravilhoso esse tipo de coisa. E o quanto que uma frase, uma historinha dessa pode impactar e te deixar pensando por dias, por meses, pela vida. Ah, putz, eu assisti agora o... Sei que não, já entramos no filme aqui, mas assisti Matrix há 2 dias atrás e fez todo sentido. É, uma das frases era... Nem tudo que eu vivi me trouxe a quem eu sou. Nem tudo que eu vivi... Nem tudo que eu vivi... Me apresentou quem eu sou. Fale mais sobre isso. Porque, na verdade, você está acreditando que tudo que você viveu é você. Não, são estados que você viveu. Mas quem é você de verdade? Esse é o questionamento do Matrix. Quem sou eu? O que é Matrix? E aí você mergulha no inconsciente, você vai mergulhando em você. E a descoberta de quem eu sou na essência é a retirada das camadas. É o esvaziar do saco que nós vamos conversar daqui a pouco, às 8 horas, se eu não me engano, com Dante Freitas, uhum. Que é o esvaziar o saco. Você esvazia a bagagem de tudo que você acredita que é você, uhum. Que daí entra no livro que agora eu esqueci o nome, que o livro é Quem Eu Sou, ou Quem Sou Eu, que é um livro desse tamanho, esqueci o nome do... É. Peço desculpa, mas português. O... Está em português, mas não é. Não, não é um yogi, tá. Um mestre, e ele fala tudo aquilo que resta do que eu acreditava ser. Tudo aquilo que restar do que eu acreditava ser, traduzindo. Nada do que ele acreditava ser é quem ele é. Então, não é o nadador, não é o Fernando, não é o brasileiro, não é nada disso, porque isso tudo é imposto de fora para dentro. O nome é imposto, é colocado. Sim. A carreira, ela acontece. Tudo isso não é quem você é na essência. Então, é esse mergulho de tirar as camadinhas, descascar a cebola, para sobrar só o que realmente a gente é na essência. É um desmanchar, é um desmontar ao longo. É o desmanchar ao longo. Interessante isso. Nosso próximo comentário está pronto? Ok. É interessante isso porque... Me lembro, agora eu vou falhar com o nome. Mas já deu meia hora? Deu meia hora, meu amigo. Sacanagem esse convidado. Eu acho que eu vou até 24 horas nesse negócio. Tá começando a me irritar esse treco. Ó, já vou deixar já, nem sei como eu vou estar, o meu estado emocional, psíquico, mas das 11 à meia-noite eu tenho um stand. Que supostamente seria o último convidado, mas eu tô achando que o Cassim volta pra gente bater mais papo só pra avisar, porque não gostei. Foi muito rápido isso. Foi, eu te hipnotizei. Como se precisasse, né? Ótimo, ótimo, faremos isso. Estaremos aqui. Inclusive, a gente não interagiu com as pessoas do chat ainda. Quem tá vendo a live,
Pode compartilhar o link com outras pessoas, manda no grupo do WhatsApp, manda seus comentários na live, a gente não consegue ler daqui, mas aqui na sala de produção do lado a gente lê. Então se tiver alguma pergunta específica, manda as perguntas no chat, nós vamos separar essas perguntas e trazer aqui pro Xuxa, pro Fernando, pro Xéria, pro ser iluminado aqui responder para vocês ao longo do dia, a gente vai fazendo os blocos de resposta. Querido, combinado? Gratidão. Muito obrigado. Ah, qual é o canal de YouTube para o pessoal que quiser botar as crianças para meditar? Quem tiver insônia também, entra já no YouTube depois. Tem uma meditação para insônia muito interessante que está lá. Está com quase 500 mil visualizações. E não pelo número, pela quantidade de pessoas que a meditação ajudou. Se você entrar na meditação e ler os comentários, eu olho aquilo e falo, cara... Eu fiz. Você fez? Quem sabe, né? Você fez uma para dor, lembra? Fiz uma para dor também. Estava com uma dor no ombro, alguma coisa, que falou, cara, eu fiz. Funcionou aqui demais. Incrível. São três. Eu tenho uma para relaxamento, uma para insônia e uma para dores físicas. Meu canal no YouTube é Cassim, como está escrito na legenda aí. Pode colocar Cassim Meditação, vai ser o primeiro canal. É meditação guiada e hipnose o meu canal. Tem tudo lá. Meditação para crianças, inclusive, várias. Obrigado. Obrigado. Te vejo mais tarde. Te vejo o dia inteiro, né? Te vejo o dia inteiro. Eu sei, aqui do ladinho, te vejo mais tarde. Combinado. Gente, obrigado. Bom dia para vocês e aproveitem o evento. Obrigado, querido.